Você já ouviu falar de Shiung W? Nascida na China e radicada nos Estados Unidos da América, ela foi uma das maiores físicas experimentais da história. Ela fez história ao comprovar, em 1956, a violação da conservação da paridade, algo que muitos físicos acreditavam ser impossível. Ela realizou o famoso experimento W, que provou que a natureza não é simétrica como se acreditava. Essa descoberta revolucionou a física nuclear. Mas, injustamente, o Nobel foi entregue apenas aos teóricos, não a ela. Apesar disso, seu nome é lembrado como uma das maiores físicas do século XX. W nos lembra: as mulheres sempre estiveram no coração da ciência, mesmo quando não receberam o devido crédito. Conheça outras 20 histórias fascinantes de mulheres na ciência em Mães da Ciência de Leandro Luiz.